O Ipatinga venceu o Patrocinense por 2-1 na partida válida pela segunda rodada do Campeonato Mineiro. Com o resultado, o Tigre de Aço mantém viva a esperança de disputar o troféu Inconfidência e uma vaga na Série D do ano que vem. Ora, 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 viva o Tigre, balança! O primeiro tempo começou com o Patrocinense mais presente no ataque e logo, aos 8 minutos, o time abriu o placar. Luanderson Santos errou no passe e Neto Costa aproveitou, fez o corte para dentro e bateu firme de esquerda no canto do goleiro Gabriel. Depois do lance, o time da casa passou a ficar mais tempo com a bola, mas sem aproveitamento. Aos 11 minutos, Márcio Júnior pegou embaixo da bola no rebote do goleiro Adilson e mandou no travessão da entrada da pequena área. No fim do primeiro tempo, em cobrança de escanteio, Adilson sai do gol, não acha nada e Grampola, sozinho, cabeceia no chão. Final do primeiro tempo, 1-0 para o Patrocinense. No segundo tempo da partida, as duas equipes entraram com dificuldades em campo, com muitas faltas e cartões amarelos. O Patrocinense, que estava em vantagem, cozinhava o jogo, mas o Ipatinga reagiu. Aos 18 minutos, Alan sobe sozinho de dentro da pequena área, cabeceia mal e manda para a linha de fundo. No apagar das luzes, aos 43 minutos, David passa por dois jogadores pela esquerda e cruza. A bola passa por Alan, mas foi Alisson que soltou uma bomba para o gol para empatar o jogo. E antes do apito final, Pedrinho toca de primeira na entrada da área. Alan deu de calcanhar para Luanderson, que bateu forte, direto para o ângulo de Adilson. A jogada que marcou a virada do Ipatinga na partida e garantiu o time no módulo 1 do Campeonato Mineiro levou a torcida ao delírio. O primeiro objetivo foi alcançado, né, que é a permanência na Série A. Agora a gente vai buscar o próximo, que é a classificação. A gente não pensa em Confidência, a gente pensa na semifinal. E vamos forte lá para buscar essa vitória e torcer por alguns resultados, né? Que a gente depende agora. Mas é isso, vamos para cima e foco total. Com a vitória, o Ipatinga mantém acesa a chance de classificação para as semifinais. Mas para isso, é preciso vencer o Atlético neste sábado e contar com a derrota dos primeiros colocados na tabela. Nós temos um jogo com o Atlético e nós vamos buscar agora a Copa do Brasil e o Brasileiro de Série D. Vai ser uma decisão e nós vamos para cima do Atlético para buscar a classificação. Hoje, o mais importante é dizer que o Ipatinga está na primeira divisão mineira o ano que vem. Ó, o professor tinha ficado bravo no jogo passado, que tomou um chute de um gol com um chute fora da área, não foi, Jairão? Foi um golaço, por sinal. O professor... ficou chateado, tô falando. Ó, professor, falei que é um dia após o outro, hein? Agora ele tá tranquilo. O pessoal tava tão centrado que conseguiu empatar o jogo no finalzinho e virar. E com golaço. Põe um segundo gol aí, Jairão. Golaço! Ó, jogada de pivô, eu gosto daquilo ali demais, velho. Centravantão, pisa na bola e quem vem de trás, ó, tup, só manda lá na gaveta. Põe de novo aí, Jairão, o segundo gol do Tigre pra gente. Eu gostei, o professor deve ter gostado. Olha lá, volta só um pouquinho, Jairão. Olha lá, ó, olha a jogada, toma! Ah, aí sim, professor! Agora o senhor pode dar um sorriso aí, professor. Tamo junto, viva o Tigre!